Fala! Fala pessoal, como é que vocês? Aí ó, o Gabriel tá forçoso, tá forçoso. É, estou forçoso aqui, do fogueiro devagarzinho já foi. Agora nós vamos ajeitar agora. Vamos fazer A última, São né? Pedro, né? São Pedro, É a última de São Pedro, né? é. Santo Antônio. Ah, foi a outra? A de Santo Antônio e a de São João, agora São Pedro. É a última. Hoje tem bastante fogo. Hoje tem bastante fogo E festa na rua. e fecha na rua. Festa na rua, o tempo tá assim, chove estia, mas o pessoal não vai largar o piseiro não, né, Tânia? Mas eu tô, tá aqui na medida, eu tô jogando ali. Começou a a chover outra. agora de novo. É só juntar ali no mesmo canto da outra. Fica massa, né? Fica bom todo. Fazer a fogueira, não pode não, parar não. De jeito Não. maneira nenhum. Fui ontem pra Bom Conselho, eu tava falando que eu fiz o vídeo ontem que eu ia pra Bom Conselho. Então, fui lá e entreguei o exame, a médica disse que eu tava com anemia no sangue e... E é tão ruim, meu. É, Gobel, certo? Se deixar ela ficar, ela mata, né? Mata. Aí ela disse tem anemia e falta de vitamina B12. Aí passou o medicamento para mim comprar, né? E mandou tomar muito suco da cenoura, né? Beterraba, fazer o suco da beterraba. Ela indicou, né? Só você faça isso, faça aquilo, mas o medicamento eu vou passar para você comprar, e principalmente a vitamina B12, que o estoque, né? Ela disse que o estoque já tá baixo. Porque eu não tava. Eu pra mim, desde que eu estiar, eu tava bem. Só que eu tava com uma disposição meia cá, sentindo muita dor de cabeça, né? E ela falou, olha, você coma bastante feijão, que é ferro, né? E a vitamina B12 você tá com 290, né? Aí como tá, já tá baixo, né? O corpo seu já tá usando um estoque. Eu todo dia como saco de feijão. Olha, todo dia um saco de feijão, Gobel. E eu não sou muito fã de feijão não, acredita? Mas vai ficar sal. Por saúde, eu tenho que meter o pau a comer feijão. Eu como feijão, mas é aquele pouquinho, sabe? Agora depende, se tiver bem temperado do jeito que eu gosto, aí eu detono, né? Mas é assim, ela falou, Iranete, falta de vitamina B12, principalmente a vitamina B12 tem que você ter mesmo, porque ela é uma vitamina boa mesmo para o seu corpo, organismo seu, né? E também vai para cabeça, né? Um negócio para lá que ela explicou bem explicadinho. Então ela disse, olha, você tome, compra esse comprimido e tome. E o bicho é forte. É o que ela passou. Aí eu vou tomar, né? Então você faça a biópsia que é para vir entregar para eu saber o que é essa alergia sua para dar a doença, né? Que é outro medicamento aí, né? Aí vou fazer tudo que ela mandou, eu tenho que fazer, né? Vou meter a celora, o suco da celora eu amo. Agora beterraba. Eu não sou muito fã não de beterraba não, tem gente que gosta, mas eu não gosto não. Não vou mentir. Aí mãe disse, toma muito caldo de feijão. Muito caldo de feijão, coma feijão. Mãe briga comigo, mas eu não me agrado muito comer mais. Pra minha saúde, né? Ela disse que, como tá tudo baixo, já tá utilizando, o corpo meu já tá utilizando um estoque, que ele chama, né? O médico, né, sabe, né? Então, já tá utilizando um estoque. Você não tem, porque tem que passar e ainda tem um estoque, né? Mas já que você não tem, o corpo tá usando um estoque. Aí, quando acabar, aí piora de tudo, né? Bate logo a cacholeta. Se acabar logo, vai fazer o quê? Mas eu vou me cuidar. Tem que me cuidar, né? Passou a comer carne vermelha, essas outras coisas, né? Pra comer muita coisa
que ofende, né? Que ofende a gente faz assim que é carregado, né, Cobel? É. Que ofende aqui. Vamos já fazer a fogueira aqui. Daqui a Começou a pouco- chover de novo. Daqui a pouco nós voltamos. Já tem um bocado de lenha ali. É, já tem um bocado de lenha ali, ó. É. Não, vamos fazer uma pequena, né, Gobel? Não vai ser muito grande, não. Né? Daqui a pouco nós voltamos. Ó, Gobel. Bora, já. Aqui mesmo um bocado de fogueira. Chega até encharcado esse aqui. É, tá encharcado, mas aí Eu boto ele por cima, né? bota ele por cima. Vai dando esses pauzinhos ali, tá laxado, que aqui estão mais seco. Toma. Vou botar abrindo essa Vou daqui. botar aqui no cantinho, você pega, Tá né? botando aí no cantinho aí. Esse pega aqui já tá seco. Não é? Que a chuva vai e volta, vai e volta. Não é para estiadinho. Aproveitar a estiadinha pra Ontem fazer. foi estiado. Ontem, agora hoje. Foi, ontem foi estiado. E aqui, meu Deus. Bota aí de comprido aqui. Deixa que eu boto, não deixa. Isso aqui é bom que a gente mais. Que a gente mais um pouquinho. Peraí, Sabe que pau é esse? laranjinha. É, eu ia dizer. Pois é. É cheio de espinho. Pois diga Deus para que tem na mata que dá o nome de uma pessoa. 2 pau que tem na mata que dá o nome de uma pessoa? Sim. Eu vou tirar aqui pra. Sei não. 2 pau que tem na mata Que dá o nome de uma pessoa. que dá o nome de uma pessoa. É. 2 pau que tem na mata que dá o nome de uma pessoa. Sei não, porque o pau que tem na mata. Eu vou dizer que você não sabe mesmo. 2 pau que tem na mata que dá o nome de uma pessoa é Joá e Quinaquina. Dá o nome de Joaquina. Ah, tá. É. Mas o Joá... Joaquina. Joá e Quinaquina. Mas o Joá não tem muito na mata, não tem na mata não, Cobel. Ah, tem. Joá é o que mais tem. Eu já vi no cercado, Joá. Na mata ali é o que tem. Ali em Riba. É Joá e Quinaquina. Dá o nome de Joaquina. Aqui mais estreitinho, como é bonitinho, né? Vai botar mais panela. Vou pegar, olha ali, que estaquinho ali, tu pega ali. Agora diga assim. Tem na... Mais embaixo. Esse aqui eu vou botar aqui no canto de botar fogo. Aqui, ó. E bota fogo. Aí, é? Bota fogo aqui. E não dá frente essa fogueira, É Cobel? aqui. É aí pra cá, é? Sim, é. Tem que botar aí, vai pra lá. E pra mim era daqui pra lá. Deixa eu deitar aqui, Pra ó. cá, porque ali Então, assim, fica então- contra o vento. Ah, tá. Fica contra o vento. Vai mais pau aí? Vai, cata uma coisinha pra botar aqui na frente. Aqui. Pode ser pequenininha, que é pra botar no canto de... Tá. A bunda dela, a bunda dela é forte. É? Ela tá de bunda pra lá. Não é possível essa minha. Da fogueira a última é pequenininha, né? É uma pequenininha, do jeito que tá chovendo, tem espaço assim para queimar. Só pra não ter que não ficou sem fogueira, né? Cada graveto bem pequenininho lá, botar aquele cantinho Tem pra que fogo. fazer a raspa. Daqui a pouco, deixar aquela chuva passar para botar fogo. Fogo nós vamos Vai queimar. botar agora cedo. É bom. É bom. Pronto, isso aí tá bom. Tá bom. Vai. Pega no machado aí, para pisar aí. Eu tô vendo. Olha,
A bomba, né? Tu acha que no braço da poltrona lá. Pega uma bomba daquela que quando É bomba, é? É, pega o isqueiro. Toma, Gobel. Cara. Não tá aqui não, porque os Não, canários. É, botar pra lá. Tá ali, tem uns canários ali que cachorro. Os passarinhos, né? Aí não é bom não botar. Vou tirar daqui, ó. Ó. Estourar. Inauguração da fogueira feita. Pronto. Vou pegar meus pau aqui. Ai, só assim que dá os ouvidos. Bomba é bom, mas... Eita, fedor dela. Os ouvidos. Pronto, vou tocar. A panela de pressão tá cheia. Pronto, agora eu vou mostrar tocar fogo e assar milho. Ainda eu vou fazer hoje a fogueira de manhã, acredita? Vai fazer a fogueira da tua mãe hoje, né? É, eu que faço. Minha mãe até tardezinho dá certo, né? É, já tá os pau lá tudo guardadinho, Gabriel. Fizemos a minha aqui. Pronto. Pessoal, tchau. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, Voltamos com mais. pessoal. Tchau.